Ziggy X, I got one more problem with you, girl. Hey. Colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. I've died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I've loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still. Tem que falar. Toda vez. Acabei de arrumar minhas maquiagens ali. Ali. E minha tia agora me chamou e disse: Letícia, se arruma e a gente vai pro cinema. Toda vez que eu arrumo minhas maquiagens, sempre tem algum evento. Um evento ou... Ali tá minha roupa. Vou usar essa calça jeans. Blusa de manga, casaco, o casaco azul e a blusinha amarela. E agora eu vou ter que tomar banho. Eu tô com medo de tomar banho e tirar essa coisa aqui. E vamos embora. Vocês vêm comigo. Donas. Chinelada. Cheguei. Tá aqui meu batom. Eu vou usar esse batom. Tô usando esse laranjinha da Hip Rose. Amo esse batom da vida. Dinheiro. Vou pegar uma carteira. E eu mudei de blusa, como vocês viram. Tô indo! Pera aí. Tô pronta. Aqui. Sobrancelhas super lindas, né? Batom. Aquele rubi rosa com o da Vult. O 48. 42 do da Vult. Máscara de olhos azul. Que eu não quis fazer delineado. Não fiz contorno, só fiz um blush bem bonitinho. Como tá assim mesmo. Look que eu já mostrei a vocês. E quando chegar lá, eu gravo mais pra vocês. Agora eu vou tirar fotos. Porque eu tô amando estar com essa sobrancelha.
a gente corta o seu braço fora. Vai ficar melhor que o meu, desgraçada. Wilford, sabe? Wilford gosta de crianças. Ele gosta. Foi por isso que ele mandou aquela amarela Claude pra pegá-las pra ele. E o Wilford, o que vocês querem, não eu? O Wilford gosta de crianças. Donas, tudo bem? Gente, desculpa, mil desculpas não ter gravado ontem. Estou morrendo de sono, já vai dar 11 horas, são 10h45. É. E eu tô morta com farofa. Ontem eu não levei o celular, porque quando eu vou pra escola eu não levo meu celular. Esse que eu tô gravando pra vocês. E como eu não levo o celular, eu tive que resolver coisas na rua. E acabei não levando o celular, nem esse e nem o outro, que eu sempre gravo vlogs rapidinhos pra vocês. Tem jeito. Então, ontem foi aniversário do Lucas. Eu não levei, não tirei foto nem nada. Eu postei algumas coisas no Instagram. E dia 2 vai ser a festinha dele. E eu não tenho muita coisa pra fazer hoje. Mas se parece que ele vem pra cá. Se ele vir, eu filmo um pedacinho bem pequenininho dele. Que eu não sei se a mãe dele deixa e tal. Mas eu gravo pra vocês conhecerem o Luca, que tanto falo. E agora eu tô assistindo Bem-Estar. Falando de comida, eu morrendo de fome, comi, já comi bolo, ontem fiz um bolo, vou mostrar até vocês. Um bolo que tá super famoso aqui dentro de casa, que é um bolo que ele tem bem pouquinho açúcar. E ele é com açúcar mascavo novo, açúcar refinado. E ele é super gostoso. O ruim dele é que ele não... É, como eu posso falar? Não fica grandão, sabe? Mas ele é super gostoso. E se vocês quiserem, eu faço receita pra vocês. Ele fica super macio. Tá? Então me acompanhe nesse dia. O bolo. Ele tá super fofinho. Ele tá uma delícia. Só peguei esse pedaço pra mostrar a vocês. Eu estou fazendo coisa pra vocês. Ó. Tá super fofo. Então, delícia. Nice to meet you, where you been? I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you there and I thought, oh my god, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play. I can read you like a magazine. Ain't it funny, rumors fly. And I know you heard about me. Hey, let's be friends. I'm dying to see how this one ends. Grab your passport and my hand, 'cause I can make the bad girls good for the weekend. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over, if the high was worth the pain. Da semana dos pais. E minhas unhas, olha como elas estão grandes. Ó. E a unha dessa semana, que eu não só vou pintar amanhã, vai ser esse da Verona. É o Paris. Coletan. Essa marca francesa, não sei. Ou é francesa, eu vou deixar aqui o nome. E minhas unhas estão grandes, né?
não tão grandes, que eu sempre encerro elas, mas se você ver pro meu pinguim, que não era nada, tá enorme. Eu amo. Só vai ser carregar, editar vídeo, só não vou me mostrar aqui porque eu tô bastante ridícula. Deixa eu baixar aqui. Bastante ridícula. Bem feia mesmo, então não vou mostrar. Então se você gostou, clica no gostei, compartilhe, me segue nas redes sociais, vou estar aqui embaixo. E até a próxima, gente. Curta bastante o vídeo, dê bastante like pra vir mais próximo da semana. Espero que vocês gostem. Eu sei que foi bem rapidinho, mas eu tentei, né? O próximo eu juro que vai ser melhor. Beijos e até mais. Tchau!